Salve, salve pessoal! Bom dia a todos vocês. Aqui quem fala mais uma vez é o Mano Alfa. Tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais uma livezinha casual, domingo retrô, né, galera? Então a gente vai estar curtindo juntos aqui um pouco de Donkey Kong Country 2, beleza? Jogo do Super Nintendo, né? A sequência do primeiro Donkey Kong. E se não aí, um dos jogos mais bem aclamados da época do Super Nintendo, um dos títulos mais bem vendidos, inclusive, né? E até os dias de hoje, essa trilogia Donkey Kong, né? Donkey Kong Country, ela se tornou uma coisa fantasticamente absurda, digamos assim, porque até nos dias de hoje a galera aclama muito esses três jogos aí, essa trilogia que ficou muito boa, né? E também era de se esperar, né? Games produzidos pela Rare aí são jogos muito bons, né? São muitos títulos bem legais. Muito bom dia, May, tudo bem? Vem lá, seja muito bem-vinda, beleza, galera? Então, pessoal, a gente está com uma meta aí. Essa meta de 90 seguidores aí, beleza? A gente já conseguiu atingir a meta de 80 seguidores, né? Que foi a nossa primeira meta. E agora a gente está com a meta de 90 seguidores, beleza? Fala, mano, Reine, beleza? Esse game é top, hein? Donkey Kong 2 é muito bom. É o Diddy Kong Conquest, né? Diddy Kong Quest. No caso aí, a gente tem que estar indo aí pra ilha Crocodile Island, né? E tentar fazer o resgate do DK aí, que é meio que raptado aí pelos enemigos. As coisas estão bem, mano, graças a Deus. Como é que tá as coisas por aí também? As coisas aqui vão na medida do possível. Galera, hoje eu queria fazer bastante lives retrô com vocês. Eu não sei como que vai ser o decorrer do dia. Então eu estou iniciando essa livezinha casual aqui, que possivelmente não vai ser muito extensa. Porque eu vou ter que precisar dar uma saída hoje. Mas a gente vai dar uma curtida bem bacana aqui, tá? Espero que vocês possam curtir. Falta só 3 seguidores. Tem quanto tempo no canal? Ô, mano, aqui na Twitch eu já havia criado o canal um tempo, mas só que eu não estava mexendo, né? O canal mesmo já é criado há bastante tempo. Só que eu voltei mesmo a gravar aqui na Twitch aqui, fazer as livezinhas. Ah, deve ter aí, não sei, deve ter menos de um mês. Por aí. Dixie Kong, muito da hora, mano. A gente vai jogar de um player, né? Se meus meninos estivessem acordados ou minha esposa animasse, eu ia chamar um deles pra jogar. Mas eu não sei se eles vão animarem, né? Gangplank Galleon. Então aqui é as fases do Gangplank Galleon. E lembrando aí, galera, que eu já zerei o Donkey Kong Country 1. Donkey Kong Country 2, Donkey Kong Country 3. Eu cheguei a jogar eles algumas vezes, aquelas jogatinas bem casuais mesmo, nada muito sério. E assim, eu não fiz o final dos jogos. Não fiz o final. Eu tenho a trilogia aqui do Super Famicom que eu fiz a aquisição um tempo atrás, mas é questão de tempo mesmo, falta mais é tempo, galera, pra poder pegar essas coisas e aproveitar da melhor forma possível. Então acaba que às vezes a gente dá uma brincada ali, dá uma esquentada no console, põe os cartuchos para poder esquentar um pouco, mas a questão de tempo aí é que fica pendente, tá bom? Edvânia de Paula, a sogra preferida, obrigado pelo like, menina. Beleza, salve salve canal TG Point, seja muito bem-vinda. Beleza, pode mandar exclamação live aí, galera. O pessoal que faz as livezinhas aí pode mandar exclamação live que tá funcionando de acordo aí pra vocês aí, beleza? Tô demais, mano. Tem 2 semanas de canal. Tenho vontade de jogar o Country 4. Country 4? Qual que seria o Country 4? Pra mim, esse aí é o melhor da franquia. Donkey Kong Country 4 eu não conheço não, mano. Dona Sabrina, obrigado pelo like, amada. Seja muito bem-vinda. Amada Sabrina Alpha, obrigado pelo likezão aí. A gente tá na multistream, né, pessoal? Tô na nossa página aí, no azulzinho aí. E estamos aqui pela Twitch aqui fazendo a multistream aí, porque tem uma galera que não consegue vir aqui na roxinha, não sei por causa de quê, né? Esse aí é o Mano Rain aí. Jogador de Mortal Kombat 11. Depois a gente vai tentar dar uma brincada, mano. Depois eu quero tentar dar uma brincada com você lá no Mortal, lá pra você me ensinar umas paradas, beleza?
Galera que puder deixar um follow pro Mano Raine aí, pra dar uma fortalecida. Cara, gente boa, muito simpático, joga bem o Mortal Kombat 11. Tava lá batendo no amigo dele, igual doido lá com o Johnny Cage ontem. Eu não sei nem como é que funciona essa parada aqui mais, mano. Eu sei que eu não vou pegar aquele mapa ali não, que os caras falam que dá um chute se pegar aquele mapa, ó, né? Bom demais. Eu nem comecei a jogar direito, a mão já tá suando, pessoal. Eu acho que é muita emoção, hein? Ó, e se eu tomar game over, vocês não ri não, porque a gente vai lá e pega, continua e volta tudo de novo. Agora, um jogo que eu tenho muita vontade de zerar junto com vocês, ou zerar em gameplay mesmo, possivelmente eu vou trazer ele em gameplay, igual eu já trouxe um capítulo ontem. Opa, a galera que quiser depois conferir aí o canal do Mano Alpha aí no YouTube, aí no vermelhinho aí, pode estar conferindo que eu já publiquei um vídeo de gameplay lá do primeiro episódio do Kongo Escaper, tá ligado? Um botão que a gente pega esse macaco e joga ele pra cima, a gente pega essa moeda, né? É o botão A. A gente segura ele aqui, pode descer. Tem o botão que a gente troca o macaco, né? Eu não lembro qual comando que era, mas tem um comando aqui que a gente troca. E o comando não tá funcionando. Eu sei que tem, eu sei que tem. O Select. O Select, ó, machucou aí, doido. É o Select, mano. Valeu. Com certeza, mano. Eu acho que 588 seria esse o melhor DK. Ele é o de Switch. Ah, o de Switch você fala. O de Switch você fala é o. Eu tava jogando ele esses dias na live aqui, mano. É o Donkey Kong Tropical Freeze. Na verdade, ele é do Nintendo Wii U. Aí ele teve um port pro Nintendo Switch, né? E aí, mano Yoshi, como é que você tá, mano? E aquele Mega Man difícil da porra lá, ué? Aí, mano, eu perco os macaquinhos fácil aqui, velho. É porque eu tô concentrando aqui nos comentários e tô dando bobeira aqui no jogo aqui. Mas é isso mesmo. Pra tudo existe um pretexto, né, pessoal? Eu só não costumo falar que a manete tá falhando. Mas a minha manete da Xbox 360, ela falha. Ô, mano, Yoshi aí é de casa, mano. Ô, mano, Reino, mano, Yoshi aí é gente boa pra caramba, velho. Pode seguir o cara, que o cara é 10, mano. O cara. Aí, galera, as conquistas estão ativadas, né? A gente tá pelo RetroArt. Achei que tu ia estar jogando aquele Mega Man lá. Cara, aquele Mega Man lá tá difícil pra porra, doido. Mas ele é doido, mano. Você viu lá? Eu te mandei uma foto que eu consegui pegar aquele primeiro coração lá, mano. Ô, Mano Yoshi, manda aí uma exclamação live aí, mano. Pra você mandar um SH aí, pode mandar uma exclamação live. Eu não lembro se era aqui que quebrava. Aí, pessoal, galera que puder tá deixando um follow aí pro Mano Yoshi aí. Gente boa pra caramba. Esses dias ele tava fazendo a maratona de todos os Mega Mans, né, Mano Yoshi? Foi muito massa mesmo. Um cara muito humilde, muito simpático, conhece muito bem a franquia dos Mega Man. Vale muito a pena conferir quando o Mano Yoshi estiver jogando Mega Man. Muito simpático mesmo. Pressiona o A pra quebrar a porta. Aí sim, hein? Ah, valeu, mano. Já sigo todos, ó. A menina da canal TG Point é gente fila pra caramba aí, Mano Yoshi, ó. Canal TG Point aí tem uns itens muito da hora de retrô. Depois você dá uma conferida aí. Pede ela pra te mandar aí os detalhes aí, até no sussurro mesmo. Ou se quiser, pode mandar aí nos comentários também, não tem problema não. Pode deixar o linkzão aí. Tem umas coisinhas bem legais. E a dona Sabrina, o que que ela tá arrumando? Cadê minha amada Alfa? Tá me deixando solo, é? Tá me deixando solo? Valeu, Manioche. Obrigado pelas dicas, mano. Porque, igual eu falei, eu conheço muito pouco, assim. Eu joguei muito pouco esse DK2 e o DK3. O Donkey Kong 1 eu joguei bastante. Eu joguei o Donkey Kong 1 bastante, tanto no Super Nintendo
Como também eu joguei muito no Game Boy tijolão, né? Que na época eu tinha um Game Boy tijolão. Então eu tive o primeiro Donkey Kong no Game Boy. Nó! Eu lembro que meu irmão fez uma gambiarra de um eliminador. Aí eu conectava nos. Eu não, né? Ele fez e ele conectou. Nos conectores de pilha. Pra poder não desligar. O 3 foi o que eu mais joguei, meu favorito. Compre e me deixe rica. Pode deixar. Mas se você tiver uns itens bem legais aí, depois eu quero fazer umas aquisições mesmo. Por hora, sim, por enquanto, agora não. Mas eu quero muito fazer umas aquisições aí. Dependendo dos itens que tiver. Ô, mano, tem um bônus aqui, não tem? Ai! O bônus da morte. E nem eu. Joguei muito DK1 no SNES e no Game Boy. Mas o 2 e o 3 quase não joguei. Não, Game Boy Clássico eu joguei pra caramba, velho. Game Boy Clássico foi. No Game Boy foi o console que eu mais joguei Donkey Kong, mano. Ah, eu tinha que ter pulado e rodado o cabelo, né? Ah, é porque não rodou o cabelo, né, mano Alpha? Tinha que ter pulado e rodado o cabelo. Então, eu joguei bastante o Game Boy. Porque assim, foi um dos. O primeiro portátil que eu tive. Não, minto. O primeiro portátil que eu tive foi um minigame daqueles antigos, cheio de jogos. Esse foi o primeiro portátil que eu tive. Aí meu segundo portátil já foi um Game Boy tijolão, mas demorou bastante pra eu ter um, né? Foi bem na infância mesmo, mas demorou uns anos pra eu conseguir conquistar um. Mas conquistei na época. E foi uma experiência muito boa, porque eu joguei muitos, muitos jogos nesse Game Boy. Joguei muitos mesmo, nossa! Ah, tem que pegar todas as bananas, né, mano? Nem vai dar tempo e tal. Vai lá, estamos aprendendo, estamos aprendendo. Não vai dar tempo! A moeda, doido! Au! Pegou ainda! Não precisa pegar todas as bananas, né? Achei que tinha que pegar, porque no Donkey Kong Tropical Freeze, aqueles lá, se não pegar as paradas tudo dá. Não dá certo, né? No do Wii também, que é o Donkey Kong Returns, que é o mesmo Donkey Kong do 3DS, né? Não sei se é o mesmo literalmente, mas são bem. Caraca, velho. São bem idênticos, né? São bem idênticos até as fases. Ai! Vai, jacaré. Galera, umas novas animações aí, depois eu queria que vocês testassem elas pra gente ver se tá funcionando, que é onde vocês podem estar resgatando com os pontos aí. E estar enviando essas animações. Aí depois, se a galera quiser testar junto com o Mano Alpha pra gente confirmar se realmente tá tudo ok. Ah, oh, Vem, caramba! monstro! Vem, monstro! Pode vir, monstro! Vem comigo, que isso aqui é muito É bom! muito bom mesmo, achei o tag. Tá funcionando, hein? Esse Donkey Kong é muito bom, mas o que ele tem de bom e tem de difícil. Ah, com esse macaquinho aqui não vai dar, né, velho? Pra pular ali, né? É muito longe, né? Olha pra vocês verem. Tem que ser com a Jinx mesmo, senão a gente já vai perder ali, né, mano? Ah, tem que ser com ela aqui, ó. Ela dá um bicuda na traseira do macaquinho ali, que nossa, Deus, hein? Aí é show, hein? Viu só? A gente já chegou perdendo as vidas, foi tudo. Vai dar game over, pai. Passei vergonha nesse DK domingo, passando. Tô traumatizado. Eu vi um pouco lá da sua live, se eu não me engano, eu deixei até num lurkzinho básico lá. Entrei, dei uma conferida, aí deixei no lurk pra você, pro Kardec, que tava gravando um Mega Man mod lá de Super Nintendo. Eita, quase que eu caí ali. O Kardec também é outro que gosta dos Mega Man, muito top, né, mano? Caraca, velho. E aí, como a gente tá utilizando o RetroArch aqui, pessoal, então tem. Eu ativei aqui as conquistas, tá? Por retroarquivamentos. E aí, na medida que a gente vai fazendo os objetivos do jogo aqui, aí é igual nos consoles atuais, né? A gente pode ver os troféuzinhos aí acendendo na tela. É muito legal. E eu tô com o modo hardcore ativado, tá? O modo hardcore não permite usar save state, cheat, trapaça, nada. É, o máximo que você pode fazer
Pausar o jogo na pause normal, né? Pausar o jogo. Mas fora isso, se você usar um cheat, usar uma trapaça qualquer, cancela as conquistas tudo. Dona Sabrina resgatou, errou! Será que funcionou? Eu nem vi, mano. Eu fiquei tão empolgado aqui com a morte aqui dos macaquinhos que eu nem percebi. Mas eu acho que funcionou. Cara, que fase linda, né, mano? Depois eu vou trazer mais um episódio do Donkey Kong Tropical Freeze, mano, Rene. Ai, pai. Eita, Glória, sai, ratazana. É muito massa. Donkey Kong Country 1 é muito bom, né, pessoal? Não sei se vocês já tiveram oportunidade de jogar ele até zerar. É muito da hora, mano. E é bem dificinho também, né? Mas é muito bom. Ó, uma vidazinha aqui sempre é bom, né, pessoal? Vai que dá game over. Vamos lá, então. Eu tinha adicionado uma meta de da gente conquistar os acumular, acho que são 100 mil pontos, tá? Mas aí depois vocês dão uma olhadinha aí se tá aparecendo pra vocês. Ai, pai. Eita, é um bônus? Que loucura! Destrua todos, destrua todos. É mais fácil todos me destruírem aqui. Ah, não é, dona Sabreira? É isso aí, galera. Desce, desce. Eita, Glória. Trembanço. Taca a bola no inimigo. É tudo canhão mesmo, né? Mariochi, probleminha técnico que rolou aqui. Eu sei, aqueles problemas que a gente sai enganchando o pé na tomada. É normal, acontece mesmo. Acontece comigo direto. Ali a gente tem um. Cai, foi tudo ali, mano. A menina ficou rodopiando o cabelo e veio de subir. Não subiu, não, doido. Como é que é? Pera aí, pessoal, só um momento. Ah, tá. Pode deixar, pode deixar. Cola com a gente na live, mano. O mano Pajé tá aqui pedindo a marmita. Eu tô falando com ele aqui pra ir colar na live com a gente aqui. Mano Pajé é gente boa pra caramba, velho. Não, no caso não foi esse não. Mas eu tô de volta. Beleza, mano. Ah, quero cagar! Agora já era. Agora não tem como a gente ir pro outro lado lá pegar o baú do macaquinho, mano. Pô, tem uma letra ali embaixo, velho. Como é que eu faço pra pegar ela? Tá faltando uma letra e ela tá ali embaixo. Mas olha lá. Olha o jacaré. Como é que vai? Desce, meu filho. Vai. Vai embora pra sua casa. Acabou que eu desci demais aqui, ó. Acabei foi morrendo. Aqui, ó. Eu disse que tinha uma letra aqui, pai. Aí. Quanto mais vida der, melhor. Menos, mais diminui a chance do game over. Esse jogo tem uns boss chatinhos pro final, viu, velho? Eu faço ideia, mano. Ó, ali tem uma parada que é assim. Pode dar uma vida, pode dar uma moeda. E pode dar uma peca de banana. Pegou o DK lá em cima? Peguei não, mano. Ficou lá, eu não consegui voltar, eu perdi a macaquinha aqui. Ela que gira o cabelo, aí não ia dar pra pular lá pra outra plataforma. DK lá de cima ficou pra trás, pai. Vamos tentar pegar ele lá. Ai, pai, para. Esse ai, pai, para é uma piada, né, gente? É engraçado demais.
Tem uma passagem aí embaixo. Pegou de cá, moedão. Tem uma passagem aqui embaixo. Aqui? Vou lá ou no andar de baixo? Aqui, tu diz? Ai! Eu perdi, foi o macaco, isso sim. Volta pro início. Ah, não, ali embaixo ali eu tô ligado, tô ligado. Pra dar só pra ir só com essa menininha aqui também, né, pai? Que ela é que roda o cabelão aqui, ó. Aqui a gente veio, a gente pegou a moedinha que tem aqui. Só que aí na plataforma lá de cima não deu pra ir porque eu tinha perdido ela. Fala, mano pajé! Como é que tu tá, mano? Bom dia, macho. Tô aqui na moitinha, sagrado. Tamo junto. Boa live. Esse é o mano Potifex. Pode deixar exclamação live aí, mano. Seja muito bem-vindo. Obrigado aí pelo lurkzinho, estilo alfa. Mano pajé também pode estar deixando aí o. Perdi o bônus aqui, era pra ter pausado. Pode estar deixando exclamação live aí, mano. É nóis, mano. Falou, bota fé. Quer ver, mano? O Manioche aí falou que ali em cima ali tem a moeda do DK, né? Mas, ai, cacete, perdi a macaquinha de novo, velho. Depois eu perdi até o macaquinho também. Ai, que delícia, velho. Aí, Manioche, a gente não tem o. A gente não tem aquela 8-bit do Topzera da Galáxia lá, não, hein? A culpa é da manete. Tô utilizando aqui um adaptador USB que o amigo Gedeon que me deu. Muito bom. Eu tenho o adaptador USB que eu uso a manete de play, né? Mas esse adaptador meu de manete de PlayStation, ele tá falhando, tá ligado? Bota pro início, de novo. Eu já voltei lá duas vezes, doido. Vamos lá. Porta pro início. Vai, ratazana. Tô no início, e aí? Não, pai, tá tranquilo. Eu utilizo aqui a manete do Pop Super Nintendo aqui, ó. Me segue aí, mano. Na onde tu fala aí, pajé? Tem outra passagem aí no início, sem ser aquela. Mas qual? Sem ser essa aqui? Então não sei qual é que é, mano. Mostra aí, indica aí onde é que é a passagem. Indica aí, pajé. Fala com nós. Eu vou tentar passar a fase que não vai voltar tudo de novo. Deixa eu tentar passar esse troço aqui, filho. Ó. Ah, tem uma moeda aqui. Eu falei que tem uma moeda aqui, ó. Eu falei. Eu disse, né? Vocês não queriam acreditar? Tem uma moeda escondida ali, doido. Tem que pegar com o Jinx, só que ela pode pegar outra passagem. Ela que pode pegar outra passagem, então. Mas não é a que voa, doido. Carro de quê? Tem uma lá do outro lado ali pulando na plataforma ali, ó. Só que tem que trocar pra ela. Porque ela é a que voa, né? Ai, quase que eu perco ali, doido. É tipo ali assim, né? Mas como é que vai ali, doido? Eu acho que você tá falando do Long Warp, né? Eu nem sei, mano. Aí você está falando tudo em inglês pra mim. Olha onde é que tá a letra, ó. Pula na banana ali. Qual banana, doido?
Aqui tem esse canhão aqui também que é um bônus. Aí aqui é onde a gente destruiu os crocodilos tudo, né? O jacarezinho que fica pendurando ali na parada ali, ó. Eita bosta. Não sei o que que aconteceu ali, não. Vou deixar na moitinha. Vou falar contigo lá no zap. Beleza, mano Reine. Obrigado aí pela presença. Aí, aqui tem a vida. Ai. Ei, desgrama. Aí perde a peste da macaca de novo. Sem essa macaca é foda. Manda lá no zap lá, mano, que eu olho a mensagem aqui então. Deixa eu ver aqui. Diga, pajé. Pode mandar no zap aí que eu tô com o zap aberto aqui, falou? É nóis. No, mas que lentidão foi essa que deu aqui, doido? Ô, louco, é? PC da Xuxa tá aguentando, não, pai. Vou voltar lá no início, hein? Vou tentar não perder a macaca doida aqui. No momento que tiver indo naquele bônus, você vai montando, vai voltando girando com a Jinx. Debaixo da boa tem um barril oculto que vai lhe levar para pegar a moeda e depois você finaliza a fase. Eu nem me arrisco a te dar dicas porque na verdade eu preciso delas no jogo. Então, mano, viaja só. Onde é que eu tenho que sair voando aí? Conte contigo. Conte comigo. Então, no momento que tiver indo naquele bônus, você vai voltando girando com a Jinx. Debaixo da broa tem um barril oculto que vai me levar para pegar o um moedão. No início da fase, mano. Que desgrama, velho. Pra cá? Então, Zé, eu tô no início da fase, viaja só. Tamo no início, aí tem esse bônus ali. Você disse que não é aquele bônus ali. Tu disse que não é esse bônus aqui, né? Cola em mim, mano, Yoshi. Aí, cola no pajé, Yoshi. Cola no pajé. Ele quer que você cola nas costinhas dele aí, ó. Não, mano, essa moeda aqui eu já tinha pego, ué. Vou até testar aqui. Aí o Mano Yoshi também não tá ligado desse outro bônus aí não, hein? Ainda tem aquela moeda ali. Não é esse bônus. Então é qual? Aqui tem essas moedinhas. Tem a bananinha. No momento que estiver girando com a Jinx, você vai voltando para debaixo da proa e vai estar lá o barril. Como se eu quisesse suicidar, é isso? Como se quisesse cometer um suicídio. Ai, pai. Para. Mas pra que sentido aqui, doido? Ali eu acabei cometendo um suicídio. Então pro canto de lá, pro canto da esquerda. Então, mas pra qual lado da face?
Ai, que agonia! Pera aí! Ela tem que saber para qual lado, né? Debaixo dessa parte aqui? Só se for para debaixo aqui, mano, ó. Achei! Olha lá! Na hora que achou o barril, o bicho bate de cabeça no rato, doido. Agora eu achei, doido. Olha ele aí, mano, Rodok. Seja muito bem-vindo, Rodolfo. Como é que você tá, mano? Bom dia. Oh, achou! Aí, truta. Finalmente, depois de um ano. Depois de um ano, né, pajé? Mas tinha nada aqui em cima, não, doido. Agora tem, do outro lado. Aí, botei ficha, hein? Essa eu não sabia, não. Eu sabia, só que eu tinha esquecido. Achei, mano. É a pau. Valeu, mano. Aí, ó. Demorou. Ei, mano, Rodolfo, como é que você tá, cara? Manda uma exclamação live aí pra galera curtir aí sua paginazinha aí que você fez aí. Demorou? Essa é de lá, hein? Essa passagem ali é a passagem oculta do Zinf, fi. Cê é doido? Quero ouvir um aleluia. Aleluia, irmão. Quero ouvir um aleluia, né? Ali só pode quebrar um barril, né? Um baú, né? Ninguém tem paciência comigo. Aleluia, pajé. Manda. Ai, pai, para. Ô, pajé, eu coloquei umas alertas aí, mas depois eu quero que você me dá uma força aí, mano. Pra poder customizar uma paradinha ali que não tá dando certo. Se puder, né? Claro. Vai, macaco. Sai, jacaré. Sai, jacaré, paguá. Perna de pau. Oxi. Pendurou pelo rabo, é? Todas as fases tem um barril assim oculto. É isso aí, eu tô ligado, mano. Eu só não sei achar eles. Que tem é verdade. Isso aí que o pai já falou é verdade. Isso vocês podem acreditar. Não é mentira dele, não. Acho que tinha uma vida aqui, doido. Que morenão, hein, paoca. Essa aí na foto. Quem que é? Quem que é o da foto? Como é que é essa parada aí, pajé? Qual foto que tu tá dizendo? Esse pajé aí não brinca não, hein, galera? Vocês que venham com ele, que esse pajé é da pá virada, hein? Aí que... Aí se joga... Para. Desperdiça mesmo, doido. Como é que mata esse grandão ali, doido? Tem que tacar nele um... Ó. Aqui embaixo aqui com certeza deve ter coisa, né? Opa! Valeu, mano. Obrigado pelos bits aí, cara. Tamo junto, Alex. Valeu, cara. Achei o tag estilo alfa. Ai! A metazinha dos bits aí, ó. Os primeiros bits aí. Muito obrigado, mano. Abençoado, iluminado seja tu, cara. Satisfação. Mano, Alex, elétrica. Já deixa aí aquele exclamação live, mano. Demorou? Esse é o Mano Alex, elétrica. Faz umas livezinhas muito top. Ai, ai, ai. Ui, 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 ui. Mano Alex aí vai na oca, pajé. Mano Alex vai pra oca aí que eu tô aí, ó. Fala com seu companheiro nele. Que isso, bicho? Vai fazer igual o Mario faz com o Yoshi aí, mano Yoshi.
Quem é que faz? Ó, o baú só escorregando o quiabo ali, doido. Aí, Manioche, querendo que faz igual o Mario faz com você lá no jogo lá, ó. Deixar você pra trás. Aí, então, se usar o companheiro como preda. Aí já serve. A mesma ideia. Mas então, se eu jogar ele no bicho normal assim, nesses ratinhos também mata o coitado, hein? Isso é muita sacanagem, doido. É? Vamos testar. Ai! Sai! Nossa senhora! Sai que o bicho tá nervoso. Não funcionou não, doido. Sai daí, DK. Ô, filho da época. O bicho ficou lá pra morrer, doido. O bicho acabou ficando lá pra morrer, mano. Opa, aqui pegou super. Virou Super Sony, ó. Virou Super Sony aqui, mano. Aí eu achei doido, hein. Caraca, pai. Senhorita Mary, seja muito bem-vinda. Muito bom dia pra você. Como é que você tá? Ele encostou em você antes. E aí, Jonatas? Quero. Ah, obrigado. Não preciso muito, não. Tá bom, nossa senhora. Obrigado. Você também quer me dar um biscoito? Obrigado. Valeu. Tá bom? Obrigado. E aí, senhorita Mary, tudo bem com você? Eu estou em live, recebi notificação da sua live, vou deixar aberto. Beleza, obrigado pelo lurk. Ah é, eu fui dar atenção pros meninos aqui, eles estavam oferecendo uns biscoitinhos aqui, mano, ó. Ó, os biscoitinhos aí, ó. Lanchinho de leve pra não engordar, como diz meu querido amigo André. Snoopy Agami. Senhorita Mero, se você quiser, pode mandar uma exclamação live aí pro pessoal deixar um follow pra você lá. Beleza? Mano Rodox aí também, se quiser mandar. Eu não sei se já mandou, pode estar mandando. Oxi! Aqui já deu, foi moedão. Lanchinho de leve pra não engordar, como diz o mano André. Ô! Caraca, mano! Tomei um beijinho do jacaré ali, doido. Delícia, hein? Morreu. O Manioche já segue a senhorita Mary. Ali deu ruim, né? A gente acabou perdendo. Vai lá. Jacaré nervoso, rapaz. Ó, o café tá parecendo chá, tá gelado. Cruz credo. Café gelado é ruim demais, doido. Mua. E o Dega azedo, só. Pô, mano, como é que isso vai acontecer, doido? Perna de pau. Senhorita Mary, pajé tá te seguindo aí agora, hein? Só os follow nervoso aí pra senhorita Mary. Pessoal, aqui é tudo gente boa, viu, senhorita Mary? Tudo amigo, tudo descontraído mesmo. Pessoal zoador pra caramba, mas tudo na zoeira esportiva, assim, tudo... Tudo com respeito, né? Muito bom. Pajé aí, Pajé é o zoador das galáxias, né, Pajé? Pajé é gente boa demais. Muito bom, obrigado pela galera que tá deixando no lurk aí. O mano Rain aí, eu ainda quero jogar um Mortal 11 com ele, que ele vai me ensinar uns golpes novos lá, mano. Tem muito que aprender no Mortal 11. Mano Rodolfo tá trazendo as livezinhas bem legal aí. Começou a trazer umas livezinhas aí pelo smartphone. Igual tu grava aí, pajé.
Eu tava gravando o Resident pelo celular, né? O Mano Rodolfo foi tá trazendo as livezinhas de jogo Android. Depois, quem puder dar uma passada lá na página dele, deixar aquele followzinho lá pro Mano Rodox. Rodox. Ah, e aqui a gente sobe aqui. Eu não vou nem perguntar o pajé onde é que é a passagem secreta, porque até agora eu não fiz nem a passagem normal da fase. Depois que eu conseguir pelo menos fazer a passagem normal da fase, eu pergunto pra já onde é que tá a passagem secreta. Tá, então eu pego aqui a amiguinha aqui e jogo na cabeça dele. Ah! Sai daí, menino! Nossa, te salvei, hein? Te salvei, Jinx. A Jinx. A Jinx, o DK, a gente tem que resgatar ele. Vou lá, é só chamar. Vai não, pajé. Fica com nós aí, doido. O é importante aqui, rapaz. Fica aí, chute. Ah, agora sim, hein? Finalmente fez alguma coisa decente. O Mano Yoshi, eu já tenho o meu ajudante pra poder me ajudar lá com as fases do Mega Man X, né? Vou dar umas dicas. Tá, e aqui é um bônus. Encontre o token. Vamos tentar encontrar esse token. Ó, oh, conseguimos. Rachei o tag no estilo alfa, hein? Tô falando da live do maninho do Android. Ah, bote pé, mano. Desculpa a vergonha. Então, ele tava gravando um joguinho bem legal esses dias aí. Mega Man pode me chamar também, que eu dou os Hadouken nervoso. Beleza. E aí, vamos lá tentar pegar a passagem secreta ou eu já peguei? Olha o grande vovô aí, ó. O grande vovô Crank. Vai dar umas bengaladas aí no, na Dixie no... Ai, aqui não é compra as paradas, doido. Que loucura, mano. Um coin, Gangplank Galley. Vamos comprar esse troço de 3 coin aqui. Dá nada. Bora comprar esse de 2 coins também. E bora comprar esse de um coin também. Dá nada. Opa, obrigado pelo follow. Mano, Big Ail Games 1978. Seja muito bem-vindo. Aí, galera, estamos quase pegando a meta aí dos 90 follows, hein? Viu que o Mega Man X3 tem a armadura dourada estilo do Cavaleiros? Isso aí eu tô ligado. Eu só nunca joguei. Falta só o DK. Faltou a moeda DK, né? Que é aquela moeda grandona, né? Ela é aqui, né? Vai. Não, não. Obrigado. Valeu. Tem um biscoito aqui ainda, macho. Obrigadão, falou. Aí, no caso aí, como é que eu pego a moeda DK? O X3 é aquele ali, eu passo é raiva, viu? O quê? O Mano Yoshi passa raiva no Mega Man? Mentira. Então vou nem passar perto desse jogo. Vou nem passar perto. Se o Mano Yoshi passa raiva no Mega Man X3, imagina só o Mano Alpha então. Você é louco, pai. Eita glória. Já chegou pisando no jacaré. Aqui nós é bom mesmo, filho.
Agora tem que achar onde é que tá a moeda, hein? Que desgrama, velho. Nossa, esse bicho. Bicho nojento, só. Nojento da peste. É lá no início mesmo? Tem que quebrar alguma porta? Tem que quebrar aqui? Volta, bebê! Volta, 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 neném, volta! Pede a mamãe compra! Aí, tô no início, hein? Tô no início, tô levando o baú aqui de Legend of Zelda. Ai! Deu uma Great Sword aqui, ó. Ai! Aí, ganhou uma vida, doido. Voltar mais? Aqui nós já foi ali em cima. Tamo no início, e aí? Como é que eu faz? Ó, tem uma parada ali, doido. Eu vi uma parada ali, hein? Eu vi um troço ali, ó. Mas não sei se pega aquele trem ali, não. Tem um gancho aí. Ah, botei fé, eu vi ali. Dá pra jogar ela ali? Sobe. Sobe aqui. Ai! Sobe. Sobe mais. Vai-te embora, menino. Aí tem que pular naquele gancho ali. Não, espere em cima desse baú. Aqui. Ai, pai, quase. Como é que eu pulo nesse gancho ali, doido? Tem que jogar o macaco lá. Aí, desgrama, eu tô dentro do baú. Calma, espera aí. Tô operando, pajé, tô operando. Tô aqui. Dá pra subir mais não, doido. Ele desgrama, mas vai ficar pulando esse baú do bônus toda hora. Que bodega, hein? Vamos lá, vamos tentar. Aê, agora eu consegui, doido. Aí sim, chute. Aí, o miserável é um gênio. Aí, desgrama. É um gênio mesmo. Um gênio das asneiras. Aí não tinha um baú DK aqui, é? Vou imitar ele. Ai, ai. É, ué, segue no ritmo dessa dança, doido. Ali tu engana o jacaré, só você imitar ele, tá ligado? Tu pula sincronizado junto com ele, ele acha que você faz parte da família. Aí não te acerta, mano. Reza a lenda. Reza a lenda, tá, pai? Agora sim, pajé. Ui. Calma aí, espera aí. Nossa, mano. Achei que a macaquinha ia falecer agora. Desce daí, menina. Que aqui. Ai! Nossa senhora! Agora eu vi a avó pela greta, viu, doido? Ó, no limite, tadinha da macaquinha. Ela cai lá, fica toda chorando.
Aqui é o bônus do Super Sônio. O bônus do Super Sônio é louco demais, mano. Só não sei se ele acaba, né? Se ele acaba, eu não sei. Marca que eu já vou zoiar o zap. E aí, mano Alfa, fala, mano Guilherme, como é que você tá, meu querido? Tá melhor, cara? Deus abençoe seu dia. Opa, valeu pelos beats, mano. Valeu, valeu, rachei o tag no estilo Alfa, hein? Aí sim, obrigado pelos beats aí, mano Guilherme. Guilherme é rico. Caraca, mano, eu vou tentar fazer isso. Vou tentar fazer isso. Valeu pela dica. Que doido. Aí, ó, o Gui do sabonete. Esse sabonete aí é um mistério, hein? Então marca aí, mano. Então a gente pega aqui um dos macaquinhos. Ei, lasqueira. Aí. Olha onde é que tinha um bônus, rapaz. Como é que eu ia adivinhar esse troço aqui, doido? Nem se eu quisesse, pai. E aí, só pega essas bananinhas. O quê? Isso é um Warp Zone da galáxia, hein? Isso é um Warp Zone da galáxia, hein? Caraca, rachei o tag. Essa dica aí foi mandada pelo Mano Pajé. Segura um dos macaquinhos. Chega aqui na lateralidade aqui do baúzinho do bônus. Mas acima do baú bônus tem um outro baú bônus. Escondido do bônus, do bônus, do bônus. Esse pajé da Oca Lisa é foda, mano. Vai, banana mesmo, vai lá. Come banana então, doido. Aí, mano, Guilherme, a parada lá atualizou, mano. Deixei quieto lá. Aí acabou atualizando, tá ligado? Obrigado aí pelas dicas aí, pela fortalecida aí que você deu aí do linkzinho lá de criar as alertas aí, né? Lá o cara explica o princípio, né? Então, com a explicação do princípio ali, a gente tem que quebrar um pouco a cabeça e tentar, né? Aí depois eu vou mexer mais. Ó, vamos pegar essas paradas aqui, ó. Esses que tá frio, a gente pode pegar tudo, né? Opa! Obrigado, Matias. Ah, o Mario! O Mario morreu! Tadinho do Mario! Então, depois eu quero saber como que eu coloco aqui a metazinha dessa... Dos que eu criei da comunidade lá, sabe? É uma meta de arrecadar... De acumular 100 mil pontos desses de resgate. Aí já tá... Aí eu acho que a própria Twitch já faz a somatória desde o princípio, né? Aí tá lá, acho que uns 33%. Essas perguntas valendo moeda são só pra pegar dicas da fase apenas. Ai, pai, para! Essas perguntas valendo a moeda aí são só pra pegar dicas da fase. Então, se eu comprar tudo ali, será que não dá uma conquista? Porque eu tô com o reto arquivamento desativado, né? Aí como eu não olhei a tela das conquistas, aí eu tô comprando tudo. Aí tá tudo em inglês aqui, mano. Eu não manjo muito de inglês, né? A gente tem umas coisinhas que dá pra entender. Aí tem aqui a dica do Pirate Panic. Então aqui são dicas, né? Looking Looker, My Brain, Pirate Panic. Então aqui são dicas grátis. Seria isso? A May aí. A May tá aí novamente com a gente aí, ó. Tá na moitinha, né, May? Seja muito bem-vinda, menina. A May também faz umas livezinhas muito top, hein, pessoal. Quem puder tá conferindo aí, deixar o follow pra ela lá.
pajé das galáxias, o pajé é top. Mano Guilherme BN Games, até agora o Mano Guilherme não mandou uma exclamação live, né? Tá com preguiça, é? Pode mandar, pajé, manda exclamação live aí que a galera tem que conhecer sua página lá, mano. Vem, monstro! Vem, monstro! Vem, monstro! Vem, monstro! Vem comigo! Ei, isso aqui é muito bom! É gostoso demais! Pode vir que é bom demais! Aqui a diversão é garantida, fi. Aqui a gente zoa pra caramba mesmo. Esses amigos que eu tô conhecendo aqui é tudo 10, mano. Só amigo top das galáxias. E eu sou muito grato ao Manioche aí pela aquela raidzinha que eu indiquei ele pra fazer lá. Você lembra, Manioche? A gente tava conversando sobre como fazer as raidzinhas lá no princípio. Aí tu fez uma invasão aí na livezinha do Mano Kardec. Através do Mano Kardec aí a gente conheceu uns amigos bem legais aí. A galera são super gente boa, mano. Super gente boa mesmo. Precisando aí, pode todo mundo contar comigo. Que tamo junto. E eu saio dando follow pra todo mundo, galera. Aqui a gente retribui os follow. Tem dia que eu tiro o dia só pra assistir live da galera. De todos, deixa o lurk. Se não der pra acompanhar, deixa o lurk. Pra dar aquela fortalecida, estilo alfa. Você está ligado. Vem, meu alfa monstro, vem. Sai fora, sabonete aqui é só o Guilherme, filho. Você é louco. O mano do sabonete é o mano Gui aí, ó. Tá no chat, pode chamar. Chama, chama, chama. Chama o mano Guilherme. Aí, ó, vamos explorar, vamos descobrir umas passagens secretas aqui. Ô, mano pajé, aquele dia tu tava perdendo o raciocínio, né? O mano Guilherme falou que tu deixou o sabonete cair na oca, mano. Como é que foi essa parada aí? Explica aí, mano. Ó, o bom é que aqui não é igual o Sony, né, mano? O Sony lá, o Sony, se você ficar muito tempo dentro d'água, o Sony começa a perder o oxigênio. Se tu não pegar uma bolha, rapaz... O Sônio levanta pra cuspir, viu? Ele levanta pra cuspir e afunda. Perde vida mesmo. Aqui no DK não. DK, o macaquinho aqui tem um balão de oxigênio com símbolo alfa, né? Deitado, infinite. E aí respira à vontade. Sim, mano, os caras é foda. O cara é top das galáxias. Senhorita Mary aí também é uma pessoa muito simpática, pessoal. Galera puder tá dando uma visitinha aí no cantinho da Senhorita Mary aí. Conhecer o espaço dela lá. A doninha bem legal. Tá? Faz umas lives bem massa. Tá? Vale muito a pena vocês conferir depois aí. E ela me deu bastante dicas aí também. E constantemente a gente troca umas ideias. A gente troca umas ideias. Troca umas informações. Tem jogos que a gente acaba aí auxiliando aí. Igual tem algum o YouTuber's Life. Ai, pai, para! Ó, o Dougie829, seja muito bem-vindo. Ai, pai, para. Ô, Zé, só porque tu mandou ai, pai, para, depois eu vou colocar aquele gemidão clássico lá, você vai ver. Vou colocar o gemidão oculto aí, rapaz. Tu vai mandar o gemidão aí na live. E aí, mano, Tio Nine, como é que você tá? É o mano Tio Nine ou é o Douglas? Aí, ó, Senhorita Mel, obrigado pelo SH. A galera puder conferir lá, ó. Esses dias a Senhorita Mary zerou God of War 4, pessoal, tá? E atualmente aí ela tem trago lá um pouco de YouTuber's Life. O Grover, Cousin Grove, que é um joguinho muito legal também. De vez em quando eu tiro uns tempinhos do meu intervalo lá no serviço lá pra assistir um pouco de Cousin Grove. Se eu não me engano, eu acho que foi os devs que mandou pra você, né, Senhorita Mary, Cousin Grove? Acho que foi os desenvolvedores que mandou a chave pra ela. É um joguinho bem legal, é um joguinho mais casual, né, pessoal? Como eu posso dizer, é um joguinho mais pra relaxar, né, com menos ação e tal, no estilo jogos Harvest Moon da vida, né, no estilo jogos farm mesmo, mas é muito bom e tem seus, ai, e tem seus desafios, né, não é porque é um jogo mais relaxante que quer dizer que é um jogo very easy de tudo, né, tem as paradinhas pra poder fazer. Ô, mano, aqui nessa fase... Aqui nessa fase aqui, vai ser difícil de descobrir a passagem ultra secreta, hein? A fase é grande. Ah! A canal TG Point aí, depois se você quiser conhecer aí o espaço da Senhorita Mary aí, ó. Talvez vocês puxem até uma amizade, é uma senhorinha muito simpática. Joga bem até, joga bem, joga vários jogos. Joga Fortnite... meu menino já até jogou Fortnite com ela, né?
Jogou Shadow of Colossus? Você conseguiu terminar o Shadow of Colossus, Mary? Não, nem, eu até esqueci de perguntar. Eu acho que você já até conseguiu terminar, né, o Shadow of Colossus. O God of War, eu vi que você zerou. Você, a amiga Evelyn, também zerou o God of War? Eu ainda não tive a oportunidade de jogar God of War 4. Eu já assisto a senhorita Mary. Ela arrasa, aí sim. Ela manda bem. Conheci senhorita Mary quando eu tava a jogar o Planet Zoo. Foi a primeira vez que eu trouxe Planet Zoo lá na vermelhinha, aí ela deixou um comentário lá, e depois quando eu voltei a fazer umas livezinhas de um jogo que eu acho que chamou a atenção, e ela foi, chegou, colou, a gente acabou puxando uma amizade bem legal. E eu acabei morrendo, porque eu tô aqui esperando pra ver se essa água sobe, mas não sobe. Você arrebenta no Crash de corrida. Ah, eu quero ver. Crash Kart, aí ó. Crash Kart, a menina da canal TG Point aí, aí, Manioche, ó. Já achou a pessoa pra tu jogar Crash Kart junto aí, mano, ó. Manioche aí também é fãzaço de Crash Kart, viu, galera? O Manioche gosta de um Crash Kart aí que nunca nem vi. Cê é louco. E o mano Leandro, o pajé fica nessa aí também escondendo ouro, galera. Mas o pajé bateu um recorde dos recordes ontem finalizando Resident Evil 3. E ainda teve fôlego para poder dar uns Horyug lá no Tekken, mano. Fiquei louco, falei, oxe, o cara terminou de zerar o Resident Evil 3, tudinho. Fez um speedrun nervoso. E já foi como? Agora sim, agora eu vou dar uns golpes de judô lá no Tekken 3. Já pulou no Tekken, fi, pra dar aquela descontraída. Dá SH no meu canal principal, mano, ó, porque é sem U. Como assim? Aí aparece, eu tava jogando Crash. Ah, pode mandar aí. Tu consegue mandar? Tu consegue mandar? Qual que é o canal principal? Ah, você não tava jogando por esse canal TG Point, você tava jogando pelo outro? Hoje tem Resident Evil 1 clássico totalmente dublado. É apenas canal TG Point sem o underline. Deixa eu ver se eu consigo mandar aqui. CH só canal TG Point sem o underline. Esse aí, menina. Aí sim, hein? Tá lá. Então, o pessoal quiser deixar aquele follow aí, o canal principal aí da nossa amiga, vai ser todos muito bem-vindos, muito bem recebidos. As livezinhas é topzera das galáxias, né? E a letra O ficou para trás, galera. A letra O ficou para trás. Ajuda a gente a alcançar a meta aí dos seguidores. Ô, Jesus, eu fui olhar pra tela. Aê! Tá com rock and roll, menina. Tu arrasa. Achei o tag. Aí sim, obrigado, senhorita Mary. Vamos lá, que a gente vai atingir essa meta aí de 100 mil pontos resgatados aí, hein? Bora lá. Resgata as animações aí, galera. Hoje eu fiquei desde 5 horas da matina aí configurando essa bodega. E a gente vai configurar mais, viu? Vou colocar mais animações aí pra deixar a live bem animada pra vocês. E desculpa aí pela nobreza aqui, fi. Nessa fase tem baú oculto. Ah, eu sabia. Sabia que tu ia falar isso, pajé. Ô, pajé. Eu vou fazer uma live uma hora com vocês. Vou fazer a live do terror, tá? A live do terror. E tô pensando muito em trazer o Silent Hill do PlayStation 1. Só que eu quero trazer ele dublado. Lá com a dublagem lá dos manos da Nemesis FanDub, né? Que as dublagens dos caras é, velho. A dublagem dos caras é foda, mano. É muito boa, sabe? Muito bom mesmo. Eu me recordo quando os caras começaram, mano. Nem tinha a equipe 100% formada. Os caras estavam no começo. E aí tinha as betas, né?
Opa, Big Laia, valeu, obrigado pelo follow, seja muito bem-vinda. Eu acho que aqui a gente tem que subir bem rapidinho. Ó, aqui tá falando que é proibido andar com peixe-espada, mas nós nem achou ele. Eu sei que tu me ama, dona Sabrina, obrigado. Sabrina Alfa é minha linda, minha amada esposa. Ô galera, a Sabrina aí, ela me auxilia muito. Minha esposa aí me auxilia muito, principalmente aí quando eu estou no horário de serviço. A galera que costuma estar tá fazendo live aí no horário que o Mano Alfa está ausente em casa, eu costumo muito mandar os links aqui pro meu PC. E minha esposa vai e abre aqui no meu PC e deixa o lurk aí pra galera, tá ligado? Então, pessoal que sempre estiver fazendo live, quiser compartilhar o linkzinho com o Mano Alfa aí, sempre que eu puder. É, não dá pra ser, pra ser todos, né? Mas alguns aí, sempre que eu puder aqui, eu vou intercalando e vou deixando um lurkzinho aí pra dar uma fortalecida pra vocês, beleza? E claro que o que eu mais gosto de fazer, além do lurk que quer é ficar só na moitinha sagrada, como diz os mais, uma das coisas que eu mais gosto é acompanhar mesmo a live da galera. Acompanhar, trocar ideia. E quem já viu o Mano Alfa acompanhando as livezinhas. Eu falo pra caramba, velho. Eu comento demais. Eu fico parecendo um Floyd. Não recebi a notificação da minha raid. Não deu a notificação, não. Não apareceu. Não apareceu, senhorita Mary. A notificação da sua raidzinha. Alfinha do sabonete é do pajé. Sai fora, pajé. Minha esposa é ciumenta, hein? Você vai apanhar aí. Dona Sabrina é ciumenta, hein? Aqui o sabonete só cai só pra ela, filho. Bora lá. Era aquele baú ali que era o baú secreto, pajé? Eu nem sei, eu achei um baú ali, mano. Eu nem sei se foi o um baú secreto. Como que a gente olha, assim, as. Como que eu posso dizer? Como que a gente olha o que que a gente conseguiu pegar da fase? Não tem um comando que a gente aperta? E ver o que que a gente conseguiu coletar da fase? Ao repetir a fase de novo. Olha ali, rapaz, tem moeda ali, ó. É bom quando falam no chat. É bom demais, mano. Eu gosto demais de falar no chat. O pajé percebeu. É só texto, fi. Meus amigos que me tem aí no WhatsApp aí, ó. A galera que conhece o Mano Alfa sabe. Eu converso pra caramba, velho. Mas é porque eu gosto mesmo. Eu gosto de interagir. Eu gosto de ser amigo. Ô, senhorita Mel, me desculpa, tá? Mas realmente eu não recebi a notificação da raidzinha. Mas se você fez a raidzinha pra gente, muito obrigado. Agradeço demais. Se tu pegou todos os bônus, fica uma exclamação na frente. Tipo, se você pegou um de cada as moedas grandes, vai mostrar bem do lado da fase. E se tu pegou o DK, fica um símbolo do DK também. Olha aí, as dicas estão quentes, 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 quentes. Aí, mano, Tio Nine, ó. Jogar DK aqui na companhia dos mais aqui é top demais, filho. A galera manja dos Paranauê, filho. Ó, a gente pegou as moedinhas aqui do início da fase, hein? Pessoal, às vezes também eu posso ser que eu fiquei meio distraído aqui, concentrado na fase. Vocês viram aí se deu a notificação da raidzinha da senhorita Mary? A galera que tá assistindo aí. Que realmente, pessoal, eu não percebi. Não percebi. Se tiver dado a notificação, me perdoem. Eu não percebi, mas mesmo assim, nossa, eu agradeço demais. Qualquer gankzinha, qualquer raidzinha é sempre bem-vindo. E com certeza eu sempre retribuo os follows, retribuo com a raidzinha também. Sempre que eu puder. Com certeza, com certeza. Ontem eu conheci a página de um amigo que tava jogando o Euro Truck. Eu tentei frear ainda, mas não ia dar. O Vem, mano. monstro! Vem, Ei, monstro! Pode monstro! vir, Ei, monstro! Vem monstro! comigo, que isso aqui é muito bom! Ai, que delícia! Desculpe se eu estiver demorando para responder, pois eu tô limpando só os consoles retrô aqui.
Beleza, mano. Dia da faxina retrô é um dos melhores dias que tem, né? Não? O dia da faxina retrô, esse dia da faxina retrô é sagrado, é sagrado. Não só limpar os consoles, hein, ô mano pajé. Não sei se tu faz isso. Eu no dia da limpeza retrô, além da limpeza, eu ligo todos os consoles, mano. Todos, todos, todos. Ligo todos os consoles. E aí eu vou e sempre pego um e outro. Não dá para jogar em todos, mas sempre pego um e outro. E seleciona ali o que eu vou jogar no dia. Aí dá aquela jogada básica. Ô, mano Gatridon, seja muito bem-vindo, mano Glaico. Como é que você tá, mano? Satisfação. E aí, como é que tá você, dona Rejane? Um forte abraço para vocês, um ótimo domingo. Jogo maravilhoso, mano. Satisfação ter você aqui com a gente aí, mano Glaico. A gente tá aí com as animações bem da hora, que dá para resgatar com pontos aí, beleza? Mano, Dogley 82, estou jogando DK3 com meu filhote. Acho que comentei com você no dia que eu fui aí. Eu acho que tu comentou, só que. Ai! Olha só, o bicho segue, doido. Tu tinha comentado que ele tinha zerado lá o Mario, né? Você até me mostrou as imagens. E você tinha zerado o Mario e. Você não. Ah! Ele tinha zerado o Mario, feito toda a rota estelar. Mano Douglas. Mano Douglas tá com quantos anos, Tio Nine? Depois eu vou jogar um Mega Man X8 no PS2. Faxina Retrô é um evento especial. Tá vendo só? Não é não, amada? Faxina Retrô é top demais. O dia da Faxina Retrô, mano. Até meus meninos participam, a esposa participa. A gente coloca os consoles tudo pra baixo aqui. E aí a gente dá aquela moral nos games, né? Porque senão você já viu, né? DK3 é o meu favorito. Beleza. O Jonatas comentou comigo aqui que o Douglas tá com 11 anos, né? O nosso sobrinho aí, filho do Dogley 829. Zerou o Super Mario World aí, ó. O mano Rafael Dulles que tá falando que o jogo é difícil. Toma vergonha, Rafael. Tu zera Resident Evil fechado, tá? O meu sobrinho de 11 anos aí fez a rota estelar do Super Mario World. Pode fazer também. Oxe, tá louco, é? Os 3DK são maravilhosos. É a trilogia das galáxias, né, mano? Especial foi o dia que a coluna do Kardec, vulgo KK, ficou melhor na coluna. Ai, que delícia! Esses caras, eu vou falar com vocês, mano. Esses caras é foda. Deixa eu ver aqui se minha esposa pega os Donkey Kong ali que eu vou mostrar pra vocês. Você pega ali pra mim, amor, os Donkey Kong, pra mostrar pra galera. O dia que o KK deu problema na coluna, o pajé voltou a coluna dele pro lugar. Ai, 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 você tá doido. Então, mano, Tio Nine, olha aí. O mano Rafael Dulles é um grande amigo nosso. O cara conhece Resident Evil 4 na palma, na beirada dos dedos. E joga bem pra caramba até. E ele faz as lives no estilo que eu fiz aquela live do Patete Max, tá ligado? Ele captura a imagem da TV e vai streamando, mano. Vai streamando. O cara super humilde. E gente boa pra caramba. Eu inclusive até comentei com ele, uma hora eu vou ver aí. É, na hora que eu fizer a faxina aqui, eu e minha esposa estamos pra poder organizar o espaço lá da pequena lojinha. É, na hora que eu fizer a faxina e ver o que que tem, o que que não tem, o que que dá e o que que não dá, eu vou ver se eu tenho algumas coisas de informática, algumas peças que dê pra montar o mesmo PC básico. Ou pelo menos pra ele começar, né? Pra pelo menos ajudar. E aí, se eu conseguir mandar alguma peça pra ele, aí depois ele vê o que que foi. Ah, a moeda ali, doido. Tem que ser rápido pra pegar a moeda. É, agora eu vi a moeda. Aí, se depois ele conseguir as outras peças que ficar faltando e tal, ia ser legal. Ia ser legal. Mano, Rafael Dulles. Ele tá treinando pra fazer speedrun, pois ele quer bater o recorde mundial. E eu super apoio, eu super apoio. Eu vou estar participando, com certeza. Resident Evil é muito da hora também, viu? Todos são lindos. Então, ontem o mano pajé aí, o Tio Nine, que é o Leandro Gameplay, ele tava jogando Resident Evil 3 Nemesis lá do Play 1. Aí fraga aquelas dublagens que os mano lá da FanDub Nemesis criam. Aquelas dublagens topzera das galáxias. Aí ele tava jogando Resident Evil 3 com a dublagem muito boa, mano. Depois,
Não é tipo nem copiando, mas eu achei tão legal a ideia. Não sei se o Tio Nine vai confirmar essa informação, mas o PlayStation 1, na época que eu tive meu Play 1, o Resident Evil que eu mais amava jogar era o Resident Evil 3 Nemesis. Tanto que eu contei até as histórias do Mano Rinaldo, né? O Mano Rinaldo ficava perdido lá no Resident Evil. Ele trazia o Play 1 dele aqui pra poder a gente passar. Era muito legal, mano. Ó, então viaja só. A exclamação ao lado do nome da fase mostra que a gente coletou as letras, coletou as paradas, né? E o DK mostra que a gente coletou a moeda grande. Então quer dizer que aqui na My Brace Mine, a gente não coletou tudo. É isso mesmo? Ou eu tô errado? Hoje tem Resident Evil 1 dublado, hein? Eu tenho aqui o Silent Hill dublado, vou trazer essa semana. Pois é, eu tô muito a fim de jogar esse Resident Evil dublado do PlayStation 1. Que eu comecei a jogar o Alone in the Dark com a dublagem, eu achei bem legal. Aí um tempo atrás eu tava comentando com meu amigo Joe e com o um amigo Matrote, né, que é o Pedro. Eu tava comentando com eles que eu tava muito a fim de jogar o Silent Hill nessa pegada. Ah, então aqui faltou o bônus. Então se a gente entrar aqui, a gente vai conseguir achar um bônus. Qual que é o bônus que será que ficou faltando? Esse aqui de baixo? Então aí, galera, ó. Ai! Quem perdeu a dica aqui, ó. Aqui tem um baú secreto. Dica do pajé, hein? Quem colar na oca do pajé, você já sabe, né? O Mano Guilherme conta pra vocês, hein? Corre na oca desse cara aí, que esse cara é perigoso. Ali tem um baú secreto. E tu já cai no final da fase. É um warpzone muito louco. Esse pajé é aquele que estava no NEM quase sempre? Não, não. O pajé é de outra cidade, Tio Nine. Mano, o pajé é de outra cidade. Mas parece. Aqui, ô Tio Nine, sabe com quem que o pajé parece? Eu falei com ele que eu vou até mandar uma foto. Sem brava, Zé. O cara é igual o Fred, mano. O Fred Seguin. É sem tirar, sem pôr, mano. Eu acho que os dois é irmão. É sem tirar e sem pôr, viu, doido? Mesma coisa de ver o Fred. Mesma coisa. Mesma coisa de ver o Fred, mano. Tadinho. É bichinho de matar com prenda também, Tio Nara. É bichinho de matar com prenda ele. Lembro sim, você sempre falava de Resident 3. Ó, Resident Evil 3 é top demais, mano. O mano Tio Nine aí, galera, que é o mano Doug Lay. Esse mano aí é um amigo, um super amigo. É um irmão emprestado. É meu irmão emprestado. A gente se conhece assim, nossa. Eu acho que desde a encarnação anterior, viu, velho? Acho que já deve ter umas duas encarnações que a gente se conhece. Desde a época que a gente era cachorro. Mano, cara, super gente boa. Fui conhecer o Super Nintendo na casa do Wesley Camilo, Tio Nine. E lá foi onde eu vi muitos jogos clássicos do Super Nintendo também, né, Tio Nine? Eu lembro lá quando eu ficava jogando lá a galerinha lá, o Mano Giovanni. Giovanni ficava mais dormindo, né? Fazendo waco. Ele não, nessa época ele não fazia waco-waco, não. Nessa época o Mano Giovanni só dormia mesmo. Aí ficava o Toninho Lacraia, ficava o Mano Tio Nine. E foi lá que também eu conheci uma das primeiras revistas lá da Prodicas. Eu conheci as Game Power e fui conhecer as Prodicas. O Mano Tio Nine tinha uma caixa enorme. Cheia das revistas retrô, mano. Que delícia, velho. Fredão cabeludo, mano. E o pajé é a mesma coisa de meu Fredão cabeludo. Parece pra caramba. Aí, mano, eu errei aqui. Perdi a concentração. Pula, doido. Olha os ratos aí querendo cheirar aí as suas costas aí, doido. Não sei se o Maniote conhece o Fredão, mas o pajé lembra muito o Fred, mano. Lembra demais. Então na casa do Tio Nine eu lembro que tinha muita revista de retro game, galera. E na época a gente ficava curtindo um Super Nintendo lá. Era muito gostoso, mano. E assim, eu não tinha um Super, né? Eu fui ter o um Super através do incentivo que eu tive na casa dele lá. Eu acabei comprando um Super Nintendo na época. E lá conheci um dos jogos que a gente jogava de galera, digamos assim, de galera, no co-op, né? Era o clássico Doom Troopers. Eu nunca mais esqueço desse Doom Troopers, mano. Uma hora eu quero ver se a gente pega a oportunidade aí, Tio Nine,
E a gente faz uma livezinha aqui em casa, aqui, uma livezinha retrô assim, ó. Jogando Doom Troopers junto, mano. Pra gente matar a saudade daquele clássico. Ó, eu acho que é esse bônus aqui que eu tô perdendo ele, não é? Não lembro de nome. É, talvez você conheça ele de vista. Ele vem muito pouco aqui também. Quando eu tava com a LAN funcionando, ele vinha muito aqui. Que ele ficava jogando... Ficava jogando Combat Arms. Aí ele vinha direto. Vinha também pra mexer no notebook. Vinha pra poder pegar as informações lá da... De como mexer no note, né? Que ele tava aprendendo ainda a mexer. E assim, também um dos jogos que o Mano T9 mais curte aí, ó. O Doug Lay, eu acho que ele conhece o jogo na palma da mão, né, T9? É o Super Metroid. Classicão, né, velho? Esse título é cargo-chefe, né, mano? Super Metroid, o Super Metroid, ele é o primo do Super Mario. Ele é o primo do Mario. É a prima do Mario fantasiada de robô. É a prima do Mario. Super Metroid. Ai, quase que eu morri aqui, doido. Eu vou ter que conseguir pegar aquele bônus lá, não é? Pra ficar a exclamação. É isso mesmo? A gente sobe aqui. Passa pra cá. Passa pra cá. Passa pra cá. Pega essa bolota aqui. Mas eu tinha conseguido esse bônus aqui uma vez, mano. Destruir todos os jacarezinhos aqui. Eu tinha conseguido já uma vez. Por que que será que não contou? Ah, se encostei no jacaré de novo, doido. Não pode nem encostar no bicho. Pode nem clicar. Como diz o Samuka, pode nem clicar, fi. Se clicar, dá ruim. Depois desse tem mais um. Acho que tu tá esquecendo lá de cima. Depois desse bônus aqui, tem outro bônus em cima, pra cima desse? Ah, então acho que é esse aí que eu não fiz. Porque esse da bala de canhão, teve uma hora aqui que a gente conseguiu acertar ele, né? Então vamos lá, Manioche, me ajuda aí. A gente... Nossa... A gente deixar uma exclamação live lá na fase do DK lá, ó. Bora lá. Engraçado, né? Era pra alerta da redezinha ter funcionado e não funcionou, né? O bicho agora é o seu amigo. Para dar abraço, é? O bicho agora é seu amigo pra dar abraço? Tá abraçando eu aqui, moço. É o jacaré vai te abraçar, você já ouviu essa? Lembra da velha fala que diziam assim, o jacaré vai te abraçar, cuidado. Então, é válida aqui nesse decal, ela é válida. Se encostar, tu levanta pra cuspir, doido. Ah, eu desisto desse bônus. Nós já fez ele mesmo. Nós já fez ele mesmo. Qual que é o outro bônus, Manioche? Pra cima ali? Oxe, que nós ganhamos até uma vida agora. Tanta vida que nós perdeu que nós ganhamos vida. Se encosta mesmo. Encosta no bicho mesmo, mano. Olha lá, tentei pegar a vidinha pra compensar ali. Nossa, essa fase já tá até enjoada, né? Galera, o pessoal pode estar resgatando os pontinhos aí, que a gente tá com a meta aí de 100 mil pontos, viu? Vocês não ficam com dó de gastar esses pontinhos, não. Pode gastar aí. Coloquei as animações aí bem legal aí pra vocês descontraírem também. Pra nossa livezinha ficar uma livezinha bem animada. E mais pra frente aí, com o tempo, eu vou estar criando mais animações pra poder vocês interagir melhor aí com a live aí. Pra gente fazer uma dinâmica bem legal, viu, pessoal? Espero que vocês estejam curtindo a livezinha aí.
É bem casual mesmo, bem para descontrair mesmo, para divertir, para curtir a nostalgia, relembrar os velhos tempos, trazer a oportunidade, né? E, né, que é um dos fatores mais importantes aqui, trazer a oportunidade para quem não conhece o jogo, conhecer junto com a gente, até mesmo também aproveitar a oportunidade para jogar até zerar, né, pela primeira vez, os clássicos lá que a gente tinha vontade de jogar na infância e por uma razão e outra a gente não conseguia jogar, né, pessoal? É por questões financeiras, pelo simples fato de não poder ter tido console e várias outras que a gente podemos destacar, né? Esses dias meu filho e eu ganhamos 9 vidas no Bomberman. Olha aí! Aí sim, hein? Perdemos todas na mesma face. Aí não, hein? Ganhou 9 vidas. Perdeu 9 vidas. Ah, faz parte, mano. Mas Bomberman é muito bom. Esse Bomberman do Super Nintendo que tinha até na Fliperama 5 e 1, ele é top demais, velho. Desce aí, meu filho. Vou nem pular no cenário, não, pai. Porque tá pulando aqui, tá dando ruim. Vou só jogar assim, ó, sem pular, que aí não dá beijinho no jacaré. Senão o jacaré abraça de novo. Isso, perde a bola. Aí, ó. Se quiser dar um pulinho no Discord, se achar melhor pra trocar uma ideia. Vai, beleza, mano. Marca aí que eu vou só subir aqui. Pera aí. Deixa eu abrir aqui o Discord e tal. Marca aí. Ai, pai, para. Deixa eu abrir o Discord aqui. Tá fechado. Ô, galera, daqui a pouco eu tô encerrando a livezinha porque eu vou ter que dar uma saída hoje, viu? Eu, minha esposa e os guri vamos ali na casa da prima Lore ali. Que ela fez um convite pra gente. Que ela vai fazer um almoço pra comemorar o aniversário do Richard. Acho que o Richard tá fazendo 12 anos, entrando pra pré-adolescência. Deixa eu ver aqui. Manioche, cadê tu, Manioche? Manioche. Quer ver? Faz assim, ó. Gameplays e tutoriais. Geral, vou convidar você aqui pra sala aqui. Só um momento. Vou te convidar aqui agora, doido. Como é que eu faço pra te convidar, mano Yoshi? Para o canal de voz. Deixa eu te mandar um convite. Eu tenho você no Discord? Ah, tá. Eu não tenho você no Discord, não. Boa ideia. Traz minha marmita. Tô, Guilherme, não esquece do salgadinho pra nós, hein? Demorou, mano. Vou mandar o um convite aqui aí pra galera. Ah, o mano Pajé também tem que me adicionar no Discord, né, Pajé? Eu vou deixar aí no chat aí pra vocês o meu Discord. Aí se vocês quiserem entrar aqui na sala aqui do Mano Alfa aqui, ó. Como é que eu faço para vocês entrar? Eu clico aqui no mais, copio o link. Aí vai ser mais fácil eu fazer isso aqui, ó. Mandar o link para vocês aí, ó. Vocês entram na sala aqui com o Mano Alfa aqui, demorou? E nós vamos trocar uma ideia. É, ué, Mano Kardec, Mano Guilherme. Mano Negão. Mano Samuca sumiu do Discord, né, galera? Aí o link tá aí, pessoal. Vocês podem entrar pelo link, demorou? É nóis. Mano Vinícius já tá aqui. Tá dando pra me ouvir aí, pai? Eu tô te ouvindo bem, você tá me ouvindo? Tá dando pra me ouvir? Tá, sim. Tá? Eu só baixo um pouco da live. Ah, na verdade, eu mutei o site. Eu não mutei a live, senão perde a view, né? Aí eu solto do site. Mas aí é só pra não te ouvir duas vezes, entendeu? Então, o Mano Yoshi tá dando pra me ouvir, viu, gente? Vocês viu, né? É, tô ouvindo bem aqui, você tá me ouvindo bem também? Se tiver me ouvindo bem também, tá tudo certo.
ou na esquerda ali, antes do... Não, não, vou ter que trocar esse copo. Último bônus. Hã? Na esquerda ali, antes do final da fase, no lado oposto do final, tá o bônus. Olha aí, ó, fraga aí, ó, o Mano Pajé tá falando aqui, eu acho, ó. Pra me chamar tem que ter vinhos e quitutes. E depois meia hora na oca, só de relógio parado, você é louco. Amor, faz um favor pra mim, meu bem. Joga esse café gelado fora aí, por favor, que esse café tá igual chá. Papo ruim esse aí. Ô, mano Rodolfo, vai lá, ó, vai lá pra oca do pajé lá, mano. Só não pode deixar o sabonete cair. Se deixar o sabonete cair, o pau cair a folha. Ai, meu mano, pajé é foda. Ó, mano, gatidão, ó. A internet aqui tá podre esse fim de semana. Pode deixar, mano, pajé. Não, vamos colocar é chumbinho no vinho pra você. Você ficar esperto. Ó, Yoshi, então aqui, ó. Eu tô aqui na fase de novo. Beleza, você pode ir direto. No final da fase tá o último bônus, mano. Então, pera aí, eu vou escalar a fase todinha aqui. Uhum, pode ir direto. Beleza. Você vê o final da fase lá, é só você voltar pra trás. Eu vou te... Ô, mano, os gráficos desse jogo é muito lindo, velho. É, eles... Nossa. Os moldes dos personagens em 3D, né, mano? Os caras fez mágica na hora de fazer esse jogo. Cê é louco, mano. Mas tu já viu os Donkey Kong do Game Boy Color, mano? Eles não ficam pra trás, não, fi. Ou eu não tô ligado, não. Eu joguei muito pouco Game Boy. Nossa, mano, eu fico... O Tio Nine tá ligado porque já deve ter tido a experiência também. Eu fico espantado, velho, com a qualidade gráfica dos Donkey Kong no Game Boy Color, velho. No Game Boy Color, mano. Então, pera aí, a gente vem aqui? Pode subir direto. Senão... Tem que subir mais? É depois do bônus do canhão. Ah, botei fé. Ai, quase que eu encostei no bicho ali, velho. Um pequenininho ali que pareceu um anos. Se for índio ou latrel, né? Sou eu. Como é que é? Sabonete cair é sal colorau. Aí o Mano Rodolfo falou assim: se for índio, o latrel sou eu, uai. Como assim, doido? Vai, Mano Rodolfo, vai brincar com o pajé pra você ver, doido. Se eu fosse você, não arriscava, não. Mano Rodolfo aí é o zumbi Palmares que fala? Mano capoeirista aí, ó. Top demais, mano. Ah, perdi a macaquinha, Zé. Faz falta? Eu acho que não, mano. Acho que não. Ai, ai, ai. Acho que dá pra pegar sem ela. Então vamos lá. A gente tem que tentar resgatar o DK, né? Mas aqui, nós não tá passando nem do navio, doido. Você tá na... Aí, ó. É pra cima do canhão aí. É logo lá em cima. Um pouquinho de delay. Eu tô vendo um pouquinho de delay, mas não tem problema não. Tá vendo essa plataforma de cima? Sei. Com as bananas ali? Então é lá que tá o bônus. Ah, então nós vai ter que ir lá naquele baú secreto lá embaixo. E a gente vai parar ali em cima. Pode ser também. Se você acha mais fácil. Porque como é que sobe ali? Tem que jogar o outro macaco lá? Não, dá pra você pular direto. Dá pra pular ali? Dá, como? Volta lá pra trás pra você ver. Tá louco? Dá pra você pular. Com tá o maluco? Não tenho certeza, não. Mas eu acho que dá pra você pular. Olha, mano. Isso é mágico, hein? Isso é voodoo, rapaz. Mas você pode pegar aquele barril lá do início também, que dá certo também. Aí pra trás. Atrás do DK tá o bônus. Pra não cair errado, né? É que já para logo lá, né? Uhum. Você já para lá em cima, é mais rápido até. Então, aí aqui nós passa pra cá. Aí atrás do DK ali tem o baú bônus. É porque eu não tô vendo. Pra mim você ainda tá no início. Tem que jogar o macaco pro alto? Calma aí. É, pra mim você ainda tá no início. É porque a live tem um pouquinho de delay, né? Normal. Entendi. Natural dela. Eu tô aqui em cima. Aí aqui. Você volta pra trás, isso. Você volta pra trás. Não, não cai não, você volta pra trás. Vai pra lá? Isso. Pro outro lado. Do lado oposto do DK. Aí agora eu vou voar com a... Aí eu vou aqui lá pro canto? Lá pro canto. Achei. Achou aí? Achei sozinho. Boa. Colete as estrelas. É
isso aí mesmo. Mano, o Alfa ouviu dizer que pegou fogo na redondeza do Pajé? Eita glória, hein? Olha aí, galera, pegou fogo lá para as redondezas do Pajé, como assim? Explica isso aí, Pajé, que eu não tô sabendo disso não, pai. Será que dá tempo de pegar todas? Aí, ó, valeu, Manioche, obrigado. Como é que é essa parada aí, Pajé? Pegou fogo aí pra suas redondezas, mano? Tô sabendo disso não, doido. Tu não falou nada com a gente sobre isso? Ai, pai, para! Aí, ó, o Manioche também manja, Pajé. Mostrou o bônus ali, ó. Agora ficou a exclamação na frente do nome da fase. Galera, já tá dando 11 horas. Falta muito pra gente chegar no chefe dessa etapa aqui? Não, né? Opa, tô de volta. Eu acho que... O jogo salva aqui como é? O Donkey Kong Country 2, onde que a gente salva? É na senhorinha ali, ó, na vovó lá embaixo. Tá nela aqui, né? Tá. É, então aqui a gente já tem o chefe, né? A gente pode estar indo no chefe já, não pode? Eu vou salvar aqui, pessoal. Falta uma fase ali, na real. Falta uma fase? Isso, uma fase. É porque já tá dando, já deu 11 horas. Aí eu converso com a vovó, salvar o game. Isso aí. Aqui a gente salva. Beleza. Aí pra salvar tem que pagar a moeda? Se você já tiver salvado antes, sim. Aí custa 2 moedas. Ó, que safadeza, doido. Isso é burguesia, hein? O primeiro save no mundo que você tá é grátis. Essa vovó é muito burguesa, hein, filho? Selo Nintendo burguesia, hein? Beleza. Selo da Nintendo. Como diz o Mano André. Cadê o Mano André? Como é que ele tá? Oh, ele tá bem. Ele deu uma parecida aqui, ó, semana passada. Olha. Olha a reza do pajé, olha a reza brava do pajé, ó. Foi da noite que o Rodox chegou aqui e ficou nervoso e depois ficou com o fogo aceso. Era sabonete atrás de sabonete. Você tá doido? Esse do sabonete aí é braba. Então pera aí, aqui também é uma fase. Então, ó, como é que nós estamos aqui? Aqui nós pegou tudo. Aqui não pegou tudo, aqui também não pegou tudo. Ah, que delícia. Tá dando um topo, né? Agora aqui, mano. Aqui então tem mais uma fase do jacaré. Do Psy Trouble. Só que, por exemplo, aqui no Luke Jaws Locker, vamos repetir essa fase. E eu vou estar encerrando, tá, pessoal? Aí depois a gente... Porque aí a gente vai pegando tudo, é melhor, não é? Coletar todos os itens. O que, que vocês Sim, acham? Tem um mundo adicional, né? Se você pegar os bônus tudo, você pegar tudo, você libera um mundo extra. Então, que eu não fiz, senão eu vou esquecer ele. Então, o que vocês acham? Repetir a fase Luke Jaws, né? Vou repetir ela aqui mais uma vez. Aí, quem quiser dar as dicas aí do que ficou faltando aqui. Aqui ficou faltando tudo. Não apareceu nem a exclamação e nem a DK, né? Isso. Aí tem um bônus só nessa fase. É um bônus. Eu entrei num baú secreto aqui aquela hora muito na sorte... Mas eu acho que eu não cumpri o que tinha que ser feito lá. É o barril do... Dessa aí tá logo no início mesmo. Essa é a reza do pajé, galera. Essa é a reza do pajé. O baú secreto tá bem no início? Tá, mas você não precisa pegar ele não, senão você pula a fase praticamente. Pra você pegar o bônus, você não pode pegar ele não. Ah, entendi. Aí você tem que procurar o peixe-espada, ele tá... Ah, mais pra frente um pouquinho. O nome Kong também conta pra dar aquela exclamação, né? As letras. Todas as letras. Eu acho que sim. Eu acho que deve contar, né? E eu não consegui formar a palavra Kong toda. Ficou faltando alguma letra, eu não lembro qual foi. Eu acho que ficou faltando a O. A gente pegou a K, N, G e ficou faltando O. Então o Mano Tunine tá zerando Donkey Kong Country 3 com o Douglas. Eu fico muito feliz que meu sobrinho Douglas, meu sobrinho e afilhado, né? Eu fico muito feliz que ele gosta de retro game, mano. E o mais bacana, galera, que tipo assim, quando ele tá jogando algum retro, ele comenta comigo. E apesar que ele não comentou que tá jogando DK3 com o Tunine, né? Mas tudo bem.
Mas ele quando ele se empolga e consegue fazer uma feitoria muito da hora no game, ele compartilha comigo, mano. E quando ele chegou na rota estelar do Super Mario World, ele compartilhou comigo. Aí depois eu fiquei muito feliz que o Tsunade chegou e comentou comigo, mostrou as fotos e tal, que ele tinha feito toda a rota estelar, Aí abriu lá. essa parte aí é bom, você precisa do peixe Aqui? espada. Aqui? Isso, você precisa do peixe espada. Essa caixa aí, ela quebra. Essa caixa aqui de baixo aqui? É porque eu não tô vendo em tempo. Agora essa caixa que você sabe que é. Mas como é que eu pego o peixe espada, doido? Ele tá um pouquinho mais pra frente aí. Acho que eu tenho que entrar aqui, ó. Acho que Ah, ele aqui, ó, achei. Achei. Aí você volta lá naquela parte de cima ali, perto do. Do coisa de DK. Tô aqui perto do DK. Pera aí que eu não tô vendo certinho, ó. Tá, você acabou de achar o peixe espada aqui pra mim. Calma aí. Ah! Aí tem aquela caixa que você sobe. Você sobe direto. Ó, eu entrei numa passagem secreta. Deixa eu ver. Mas eu acho que nem aqui não. Eu vou ficar parado é aqui pra você mesmo, ver. É essa mesmo, é essa. Tô aqui mesmo. Perto aí do DK. Vai, aí você vai apertar o ar na direção da caixa da frente. Dessa grandona ali? Isso, ela vai quebrar. Oh, que delícia! Mas é, hoje é domingo, dia de pescar. O que você leva pra pegar peixe? Bom dia, dá um sorriso pra nós. Salve, Kardec! Rachei o tag, meu querido. Olha o Kardec aí, pessoal. Seja muito bem-vindo, mano Kardec. Chegou quase na hora do amém, hein? Que daqui a pouco a gente tá encerrando a livezinha, porque eu vou ter que sair, pessoal. Manda um exclamação live aí, Kardec. Não precisa de pegar todas as bananinhas, né? Não, esse aí é só você achar o toque, a moedinha. Beleza, mano. Obrigado pela dica, mano Yoshi. Bom dia, mano Kardec. Dá um sorriso. Rachei o tag estilo alfa, mano. Tá um sorrisão pra você aí, cara. Mano, o pajé falou que tu acordou tarde hoje porque tu tinha ido lá pra oca dele. Você chegou em casa só hoje, mano. Chegou cansado, né? E aí, agora falta as letras, né, doido? Agora as letras e o DK, né? As letras e o DK. Ah, perdi o... Ai, que bom. Deu pra pegar de novo. Ah, peixe fora d'água sobrevive, hein? Ixi! Olha aí, doido. Peixe fora d'água. Até agora nós não achou nenhuma letra, né? Elas estão aí mais pra frente mesmo ou eu que tô perdendo elas? Ó, o O. Ah, não. Achamos sim. O K, o O. Tá de KO, tá? Tá de K-hole. É, pior que eu não lembro das outras. Bom dia, um sorriso pra nós, mano. Já fiz o sorriso, Kardec. Tu gostou do meu sorriso? Você achou o O agora? Eu achei o O. E agora eu tenho que ir por onde? Por baixo? É por cima mesmo. É por cima? Aí tem que... fora d'água. Tem que abandonar o... Tem que abandonar o lambari aqui. Você pode. Não tem como ir. Mas não tá dando pra subir, doido. Triângulo você solta dele. Triângulo não é. É o X? É X. Beleza. Triângulo. É o triângulo do Super Nintendo. É isso aí. Eu tenho controle. É porque o X em todo controle tá num lugar diferente, né? O X tá embaixo. No Super Nintendo é em cima, no PlayStation é embaixo. No Xbox é o quadrado. É. O X é o. Se não me engano, no GameCube é na direita. É Alpha, tu joga reggae, né? Como assim joga reggae, mano? Olha o N ali atrás, você viu? Reggae, não vi não. Reggae que eu conheço é o estilo de música reggae. Estilo Bob Marley. Aqui embaixo? Lá pra trás, acho que você passou. Direto. Não vi o N, mano. Pode seguir. Eu acho que não influencia, não. Mas se você quiser pegar. Onde tá? Pra trás ainda? Mais pra trás aqui? Pra trás. É porque eu não tô vendo exatamente a sua tela. Eu tô vendo pela live, né? Então tem um pouquinho de atraso. Eu acho que você pode abrir a tela da minha live dentro do Discord aí, mano. Que aí fica sem atraso pra você. Ah, isso no caso eu teria que compartilhar. Ah, eu tenho que compartilhar a tela pra tu? Atrás dessa enguia verde aí, ó. Tá o.
Deixou o N pra trás. Desce, não. Volta. É difícil de guiar, porque... Você tá, eu acho... É. Eu vou compartilhar a tela pra você, Manioche. Beleza, beleza, beleza. Deixa eu só ver aqui se eu acho o N. Tamo perto aqui, mano Rodolfo. Só que no alto mesmo. Ah, então tá. É atrás daquela linha verde. Então você achou outro lado. Acho que desse você vai precisar dele pra pegar o DK. Você não muda. Ah, o N aqui, doido. Nossa, você está cego. Pelo amor de Deus. Falei que o N tava ali, vocês... Não, tá não. Tá, lógico que tá. Ô, mano Kardec, esse reggae aí... Eu não entendi o que que seria esse reggae. Se eu jogo reggae. Você joga reggae, mano Yoshi? O que que é jogar reggae? Jogar Bob Marley? Não sei, mano. Reggae, não sei que é reggae que eu conheço é Bob Marley. Canta a música do Bob Marley aí. Aí, ó. Formou uma palavra Kong. Mano Kardec mandou... O SH aí, pode mandar exclamação live, Kardec. Ô Kardec, eu tô com a meta aí de conseguir resgatar 100 mil pontos aí de resgate dos espectadores. Coloquei umas animações muito top aí. Olha, mano. Na cagada eu peguei o DK. Ah, não, e o peixe, tá, o peixe tá nadando no vácuo, mano. Oh, isso já aconteceu comigo também. Tipo, ele fica que louco, véi. Água, doideira, né? Que louco, mano. O peixe ficou nadando no vácuo aqui, mano. Ah lá, é isso, mano. Ah tá, se você curte reggae, eu agrado bastante. Mas só que você falou se eu jogava reggae, aí eu não entendi. Olha aí galera, então a fase ficou exclamação e ficou DK. Então eu vou salvar mais uma vez. Vou deixar salvo aqui. Oxi, saiu? Vamos salvar. Vamos gastar duas moedas aqui, que essa vovó aqui é mercenária pra caralho. Manda aí um. Ai, pai, para! Voltei, babies. Ali tá salvo. Então, ó, viaja só. Vamos fazer aqui um. Ó. Então passamos aqui o Pirate Panic, pegamos aqui todas as paradas da fase e a moeda DK, com muito auxílio. Pegamos aqui a exclamação aqui também da My Brace e também a moeda DK, da Gangplank Galley, Galeão Gangplank. E aqui agora por fim da Lockjaw Luca, com a ajuda do Mano Alpha aqui, do Mano Yoshi, conseguimos pegar aqui a fase bônus, né? E a moeda DK por um acaso ali, eu saí mergulhando no vácuo ali com o peixe-espada e achamos a moeda DK. Importante é que pegou. Importante que pegou. Então galera, só que eu vou ter que sair hoje, vou ter que ir na casa da minha prima e ela mora um pouco longe. E se eu demorar, e se eu devagarar demais, eu vou chegar lá na hora da janta, né? E vamos perder o almoço lá e ela vai achar que foi mal vontade nossa. Então a gente vai estar encerrando a livezinha, tá? Mas antes de eu encerrar, eu vou estar mandando a raid. Não sei se o Manioche quer abrir uma live pra mandar a raid pra ele. Ou se algum de vocês já tá online aí. Oi. Já tá arrumada, né, princesa? O papai já vai encerrar a livezinha aqui. Passa a raid aí pra um amigo meu. Passa sim, ó. Ele usa Streamholics, que eu tô com a meta da Streamholics aí de 15 raid, hein? Tô doido pra bater essa meta. Matheus Gamer, beleza. Ele vai retribuir o follow? Se ele for retribuir o follow, eu vou mandar pra ele. É, ué. Aqui a gente ajuda, aqui a gente ajuda quem nos ajuda. Ajuda quem cedo madruga. Então, ó, deixar aquele salve aí pro Mano Watten. Mano Bigail, seja muito bem-vindo, deixou aquele follow aí. O Mano Command Hot, Mano Gato do que é o Mano Glyco, Kardec, Leandro Gameplays, que é o vulgo pajé, o cara do sabonete, Mano Yoshi, mais uma vez, satisfação. Messias Niverse, que deixou aquele follow pra gente hoje, seja muito bem-vindo, espero que você curta aí o nosso canal. O OpenTflex também, que deixou aí o followzinho hoje, vou estar retribuindo o follow, galera. Pode ficar tranquilo que vou retribuir todos os follow pra vocês aí. Beleza? A Dona Sabrina, obrigado mais uma vez, amada, pela companhia aí de vocês.
Ok. Então vamos mandar a redezinha aí. Passa a rede aqui na oca. Tu tá aí, pajé? Tá online aí? Então vou mandar a rede pra você então, ué. É nóis, tamo junto. Eu queria ficar mais, galera. Queria terminar aqui essa parte aqui e até mesmo fazer o próximo estágio, né? O estágio que fala, né, o Manioche? É, eu falo mundo, mas é mundo, né? É o mundo. Ah, não, você fala a próxima fata ali, né? É, aqui a gente tá no primeiro mundo, né, da grande ilha, né? Estamos no primeiro mundo. Brincadeira, não tô em live, não. Ah, beleza, mano. Então vou mandar a rede pra esse Matheus Gamer mesmo. Tô limpando os consoles aqui. Ô, mano, pajé, depois eu queria muito conhecer sua coleção retrô, mano. Quero muito conhecer sua coleção retrô. Quem quiser mandar uma interação aí, ó, gasta os pontos, galera. Esses pontos que vocês estão ganhando aí, ó, essas bolinhas roxas, elas é pra gastar mesmo. Então vocês fazem valer a pena das 4 horas que o Manuel ficou aqui configurando esse stand difícil de fazer funcionar, viu? Gostei que dá erro, velho. Puta merda. Tem que dar erro demais, velho. Tu configura, o bagulho não funciona. Aí tu configura de novo, o bagulho não funciona. Aí na hora que tu fala assim, desisto, não vou mexer nisso mais. Aí tu para de configurar, deixa do jeito que tá, as paradas simplesmente começam a funcionar. É um mistério, mano. Da Twitch, né? Aí depois manda uns nude. Nude eu não quero, não, rapaz. Já basta aquela imagem de nude lá que o Kardec mandou lá no grupo lá, ó. O cara fazendo stripper, mano, mostrando as esbeltezas. Deus me livre. Que visão horrível. Você é louco. Tivesse como apagar aquilo ali, eu apagava. Apagar o que eu vi, mas não tem jeito. Então vou mandar a redezinha aqui, pô. É, ué, mandar a redezinha aqui pro mano Matheus Gamer. Se o Manioche estivesse online aí, eu ia mandar pra você, Manioche. Mas tu tá offline. Eu tô off. Eu tô meio desanimado nos últimos dias. Eu ia fazer esse fim de semana, mas eu tô eu da onde? Eu vou jogar ainda. É você mesmo, Kardec, que mandou lá no GP lá, rapaz. O que foi visto não será desvisto. isso é fato. Isso é fato demais. E aí, galera, o que vocês acharam da livezinha de hoje? Deixa aí nos comentários aí. Deixa nos comentários e já resgata alguma coisa com esses pontos aí, porque 100 mil pontos é ponto pra caramba. Agradecer a galera pelos bits hoje. A gente tá com a meta de bits aí, ó. Já chegamos a 11%, hein? Que delícia, velho. 11% já é alguma coisa, né, Manioche? 11% aí, filho. Você tá doido? Recebeu o bits aqui. De 11 pra 100 é um pulo. É, o mano Guilherme mandou 6 bits. E o mano Alex Elétrica mandou 5 bits. Obrigado aí pelos bits. Galera que tiver bits, pode mandar bits pro Mano Alfa aí, que vai ser bem-vindo demais. Falta um seguidor pra bater a meta de seguidor também, gente. É, ué, falta um follow, mano. Falta um follow pra bater a meta de 90 seguidores. Quem indica alguém pra dar esse follow aí? Vamos ver. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. E vamos encerrar a live com chave de ouro, com a reza do Mano Pajé, hein? Na última live o Mano Pajé não deixou a reza. A livezinha vai ser encerrada com a reza do Mano Pajé, uma reza braba. Faz a reza braba pra nós aí, Pajé. Galera, quem puder deixar o follow pro Mano Matheus Gamer, mandar um hashtag aí, vim pelo Mano Alpha, eu vou agradecer demais. E com certeza o Mano Matheus Gamer, que é a indicação do Kardec, com certeza é uma pessoa muito gente boa. Porque todos que até agora eu conheci através do Kardec, rapaz, são amizades aqui que puta merda, viu? Só amizade top. É amizade como as que eu já tenho aqui de perto de casa mesmo. Só gente boa. A reza. A reza que o mano Glyco fez aqui, ó. Eu te benzo, eu te curo. Amanhã você caga duro. Aí sim, hein? Essa reza aí que o... Essa reza aí que o Mano Gatidor fez aí, ó, o Mano Glycon. Essa mereceu até um diarreia, só que eu não cadastrei o diarreia ainda. Eu vou cadastrar, hein? Eu vou cadastrar. Eu vou cadastrar essa reza ainda, hein? Vem pra oca. É nóis. Gank do Alpha, bora lá então pra mandar a redezinha. Pessoal,
Então eu vou encerrar a live aqui. Valeu aí, Manioshi, pela ajuda de hoje. Você e o Mano Pajé. Muito junto. Foi assim, cara. Foi super fundamental aqui pra desenvolver uma jogatina muito top. Curtir essa nostalgia, né? Com direitos aí a achar todos os bônus bem ocultos, os bônus ocultos dos ocultos. E muitas explicações aí nos comentários e agora aqui no chat aqui com o Mano Yoshi aqui através da Discord, né? Então assim, foi muito fundamental para transformar essa livezinha retrô numa livezinha ainda mais top, né? E também a participação de todos que vieram aí participar com a gente hoje. Então foi uma sensação muito top. Vou guardar para sempre no meu coração esse dia. E claro que eu vou deixar aquele abraço no estilo alfa no coração de cada um de vocês. E desejar um domingo muito abençoado para todos, beleza? Se eu não chegar muito tarde do evento hoje, eu vou trazer uma outra livezinha. De repente eu até continuo o DK com vocês. E se eu tiver lá onde eu vou estar, com certeza eu vou deixar um lurkzinho para alguém aqui no PC, tá? Quem for abrir live, manda o link para mim aí, por favor. E antes de eu sair pro evento aqui, pro compromisso, eu deixo no lurk, tá ok? Então, galera, vou mandar o comando aqui da redezinha. Mandar a rede pro Matheus Gamer. O que, que o Matheus Gamer tá jogando, eu não sei. E galera, até a próxima então. No estilo alfa, rachei o tag. Um abraço no coração de todos. E eu fui, pessoal. Valeu. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Valeu, Manioj. Pô, tamo junto, mano. Precisando de qualquer coisa, só dá ideia. É nóis. Eu tô um pouco insumido. Fiquei um pouco gripado esses dias.